Vou fazer o sorteio desses itens que eu vou deixar aí na descrição desse vídeo. Vocês têm que curtir, compartilhar e deixar o item que você quer, galera. Vou deixar os itens aí, firmeza? E aí, galerinha, gostaram? O sorteio vai ser agora na próxima quarta-feira, dia 23/10, tá? A 1 hora da tarde, no horário das lives. Então, galerinha, bora deixar nos comentários o que você quer ganhar. Compartilhe e deixe muito like aí, que vai ter muito mais coisas por aí. O sorteio dos pets vai ser no outro sábado, firmeza? E uma boa sorte a todos. Beijo!